Edgar de tomar banho, de tomar banho, de cortar o cabelo. Viu? Vocês viram Edgar? Vocês gostaram? Sim, eu gostei muito. Eu também. Oh, que fofinho! Ele tem um erro, ele não tem uma pulga, né? Não tem nada. Nada. Ele não tem, né? Então vamos pra casa. Sobe, sobe, sobe. Oi, Zica, como foi hoje? Foi legal? Foi legal o moço cortando seu cabelo? Foi legal? Sim, foi legal. Zica! Zica, você tá roubando o foto? Esse volta atrás! Volta atrás, Zica! Olha só o Edgar como ficou fofo. O homem, olha o que, que ele fez, que bonitinho com o Edgar. Olha só, vocês vão querer até fazer carinho. Edgar, vem cá. Ai, olha só que cara fofa. Viu, gente? Dá até vontade de fazer carinho. Vocês vão querer fazer carinho, hein? Ô, mamãe, eu vi um mosquito que pica em você. Será que ele picou você? Não, porque eu tirei. Daqui a pouco, sabe o que vai acontecer, Laura? O quê? A gente vai cantar parabéns pro Edgar. Por quê? Porque é aniversário dele. Ele vai fazer 9 anos? Não, 6. 6? 6 anos. Mas, mamãe, por que, que ele vai fazer 6 se ele tem... 8. Ele não tem 8, ele tem 6. Ô, pessoal, hoje vai ter uma festinha pro Edgar. Edgar vai fazer 6 anos, mas eu acho que ele tinha 8. Eu achei que o Edgar tinha 8 anos, que ele fez 8 anos. Porque minha mãe falou que ele... Né, mãe? Você falou que ele fez 8 anos. A gente foi levar o Edgar pra tomar banho e lá na ficha dele, na veterinária, tá falando que ele tem 6 anos, que ele fez 6 anos. Mas a minha mãe falou que não, que ele fez 8 anos, né? É porque lá tá errado. Ele nasceu em 2013, né? 2013. E hoje a gente vai fazer uma festinha pra ele. Então agora a gente vai fazer um bolinho pro Edgar. Pra gente cantar parabéns. Então eu vou pegar essa comidinha que eu comprei. E a gente já encheu o balão, né, Laura? Tá lá fora. Laura e Théo estão comendo melancia. Né, Laura? Né, Théo? Sim. Enquanto a gente vai fazer aqui... Dá o quê? Eu comprei essa daqui, ó. Eu comprei de frango, porque ele gosta de frango. Então, frango? É, de frango. A gente vai colocar aqui com um pouquinho de ração. Ó, eu peguei um pouquinho de ração e eu vou misturar aqui. A gente vai misturar muito bem. Eu vou botar ela todinha, todinha. De repente eu vou precisar de mais ração. E aí eu vou botar na geladeira um pouquinho, só pra dar o formato, né, de bolinho. Vai ser bem pequenininho, gente, vai ser desse tamanho. Não, não, não. A gente vai fazer um bolinho pro Edgar hoje, sabia? E a caixinha também. Que caixinha? Não, caixa, caixa. Caixa? Que caixa? Caixa por secar. Caça nada. Não, a mamãe fala por ficar caça. Não falou, não. Peguei mais um pouquinho de ração pra gente misturar aqui. Vai ficar lindão, lindão, lindão. Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu peguei um saco de pão. Vou botar aqui dentro. Vai ficar uma delícia o bolo do Edgar. Agora eu vou levar no freezer por mais ou menos uns 30 minutos, vou desenformar e a gente vai cantar o parabéns do Edgar. Eu quero fazer cocô!
tivesse deixado esse bolinho mais tempo no freezer, ele ia ficar bem durinho, assim, ia ficar bem bonitinho, sabe? Mas a gente quer cantar logo os parabéns, porque o tempo tá bem chuvoso aqui no Rio. E a gente vai cantar parabéns pra ele ali fora. Eu já senti o cheiro. Edgar, eu fiz um bolo pra você, pra gente cantar a cara dele. Edgar, toma, aqui é a sua cadeira. Então eu vou botar essa velhinha. Não, Edgar, não, Edgar. Calma, Edgar, eu ia botar o bolo aqui pra gente cantar para... Edgar, botar o chapéu, aqui. Calma aí, Edgar, senta, vamos botar aqui o chapéuzinho. Ah, mas essa aqui fica mais que bonita. Tá aqui o chapéu, tem um na minha mão. Aqui. Edgar, vê senta se você, aqui. Vê se você Edgar, bota nele. Senta aqui. Não vai dar, não vai. Senta aqui, senta. Desce. Não, senta aqui, ó. Senta aqui. Isso. Agora bota o chapéuzinho. Bota o chapéuzinho. Não é pra comer, Diva. Peraí. Ai, que lindo! Tá, a gente vai cantar um parabéns. Pronto. Edgar. Edgar. Eu acho que não vai dar nem pra acender vela. Não, Edgar. Fica assim. Pronto. Tá, vamos cantar um parabéns com o bolo aqui, tá? Peraí, ó. Vamos lá. A vela tá aqui, mas só que... Vamos cantar sem... Vai. Calma aí, Edgar. Parabéns pra você. Vem aqui, ó. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora vamos soprar. Que bolo gostoso! Que bolo gostoso, Edgar. Esse negócio saiu todinho. O chapéu dele saiu. Edgar, olha o bolo. Pronto. Ih, que lindo! Que lindo! Ah, deixa eu pegar o celular pra tirar foto. Vai, Edgar, come o bolo. É bom, Edgar. Isso não é bom. Vai, Edgar, olha o bolo. Ele gostou do biscoito. Esse biscoito é de cachorro. É. Você acha que é com o seu? Mamãe, posso dar o presente pro Edgar? Pode dar seu presente. Olha, Edgar. Ah, aqui tá bonito. Edgar. Olha pra mim, Edgar. Oi, Edgar, olha. Tá muito bom esse bolo. Né? Você quer comer o bolo do Edgar? Ele tá comendo o biscoito todinho. É, agora que ele vai comer o bolo. A minha mãe pegou o Edgar? Não. O Marcelo pegou o Edgar. O Marcelo, meu filho, me ligou. Falou, mãe, abandonaram 3 filhotinhos aqui de Beagle. Ele falou Beagle, acho que porque sabia que eu sou louca por Beagle. Mas o Edgar não tem nada de Beagle. Aí eu tô querendo levar um pra casa. E eu já tinha 3 cadelas aqui. 2 grandes e 1 pequena. Aí eu falei, não traz, é macho, vai dar confusão, porque falou que eram 3 machos. Aí ele falou, 2 colegas meus vão levar cada um, eu quero levar um. Aí ele trouxe, eu falei, ah, então tá bom. Aí trouxe o Edgar com, acho que 9 dias, a gente não sabe muito bem quanto ele tem. Aí assim que ele chegou aqui, a minha cadela, Rottweiler, quebrou a patinha dele, nós levamos pro veterinário. Mas ficou bonzinho. Mas quebrou, foi sem querer? Ou não, ela queria brincar, ela pulou a janela, entrou e pegou ele. Mas eles ficaram muito amigos e tá aqui até hoje, ele tem 8 anos. E os irmãos dele, os 2 morreram. Que eram, morreram logo, eram colegas do Marcelo, aí falou que os 2 morreram logo. Só ficou o Edgar, já tem 8 anos que ele tá aqui. Agora ele tá cheiroso. É, então, hoje ele tomou banho. 8 anos. Fez em dezembro, né? Em dezembro, é. Nós não sabemos o dia que ele nasceu. Então nós colocamos dia 15 de dezembro. Ah, você não tem certeza? Não, porque abandonaram lá. Ninguém sabe com quanto tempo. A empresa dele era muito pequenininho ele. Ele veio numa caixinha pequena. Foi, Edgar. Eu não tava aqui não, né? Não. Eu já morava lá fora. Já, você eu não foi lembro. Pra lá em 2011. É, a cachorra que eu lembro daqui era a Bruna.
Que foi a última, né? Aliás, quando o Edgar veio, eu tava só com duas cadelas, porque a Julieta tinha acabado de morrer. A Julieta era bem velhinha, né? Era a velha. Julieta você pegou também de alguém, né? Eu peguei, tinham duas cadelas. Aí a minha vizinha falou assim, Vera, você não quer ficar com uma? Porque o marido dela ia botar na rua as duas. Aí eu escolhi a mais feinha, porque eu achava que é mais bonita, e iam pegar logo. Então a Julieta, teu pai falava, é muito feia, mas não é não, ela era linda. Você se lembra dela? Lembro. Ela era bonita. Mas ela já era velhinha, né? Quando você não, pegou, quando não? Eu peguei, não, tinha 2 anos. É, a Juma era velhinha. A Juma era muito velhinha. Era muito velhinha quando você pegou. A Juma, eu já peguei velhinha, porque a minha vizinha viajou, foi para fora do Rio, e ela ficou me acompanhando e eu peguei. Foi a primeira cadela minha. E eu adorei ter macho, eu só queria fêmea, sempre tive fêmea, só o Bart, né, que era macho. O Bart, ele era um fila brasileiro gigante que a gente tinha. O Bart foi o único que era... De raça. Que era que tinha pedigree. Ah, não, a Bruna também era Rottweiler, né? Era Rottweiler, mas não tinha pedigree. Ah, não tinha, é. Era o Bart. O Bart era um fila brasileiro gigante e eu tinha muito medo dele no início. No início, não, né? Porque ele era muito grande, muito grande. E era ele enorme. Só. Ele lindo, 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 lindo. Mas a brincadeira dele já machucava, porque ele era muito grande. E ele era terrível. Era terrível. Terrível. Rasgava a roupa da corda. Roupa da corda. Ele era terrível, terrível, terrível. Eu chegava da faculdade, ele pulava em mim, rasgava meus vestidos. Então. Ele rasgava tudo. Tudo, tudo. O Bart, acho que foi o cachorro mais levado que teve aqui. E a Bruna, nossa, a Bruna era a Rottweiler, era um anjinho, assim. Só que... É, só era mais brava. Ela era mais brava com estranhos, mas com a gente, super mansinha. Nossa. A Lisa era, assim, meu... Mas era a Lisa... mulher do Bart. Era a mulher do Bart. E a Lisa teve câncer. Então, ela fez a cirurgia, né? Mas ela não resistiu. A Lisa foi a primeira a ter câncer. Foi a primeira a ter câncer. A Bruna teve câncer. Teve câncer. E a Mila teve câncer. É, as três fêmeas tiveram câncer. Menos a Juma, né? Mas ela era muito velhinha. Bem velhinha. É. Hoje foi um vídeo, então, né? Da festinha do Edgar. Ele tá cheiroso. Ele tá cheiroso. Eu ia levar ele pra passear, mas o tempo tá muito feio. Então eu ia mostrar pra vocês. Eu não quero beijo. A gente ia dar uma voltinha com ele, mas tá chovendo, tá feio, então a gente não vai dar voltinha, não. Mas hoje ele já comeu o bolo, já tomou banho, já cortou o pelinho, né, Edgar? Você quer falar alguma coisa, Edgar? Quer? Como é que você tá se sentindo hoje? Você gostou da sua festa, Edgar? Gostou? Gostou de tomar banho? O moço falou que você ficou quietinho. Agora vocês sabem a história de todos os cachorros que já passaram aqui em casa. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Se você ainda não é inscrito no canal, vai aqui embaixo, se inscreve. Um beijo. Tchau. Tchau. Tchau.